Eu sei. Fala, caralho. Aqui quem fala outro Games TR, trazendo aqui mais um vídeo do canal. E este vídeo aqui, eu vou fazer um vídeo de decoração. O que eu posso fazer? Vou fazer um game medieval, bem legal. Ó. Você vai usar madeira, carvalho. Você vai usar escada de quartzo. E madeira aqui de pinheiro. Pronto, só isso. Você vem aqui, ó, pá. Bora, pá. Faz 4. Aqui, ó. Não é assim. Nós vamos fazer aqui como se fosse um negócio bem legal. Bem maneirinho. Vai ser uma lareira gigante. Aí você coloca desse jeito, ó. Pega madeira, levanta aqui um pouquinho, ó. Aí faz 1, 2, 3, 4. Ó, 4. Tá não. Aí você quebra aqui, ó. E tá feito, ó. Mentira! Você vem aqui, ó. Tá fazendo o quê? Lareira. Tô mostrando aqui pro pessoal. Aí você tuque. Aí pra não queimar, ó, a madeira, você coloca assim, ó. E também pra deixar legalzinho. Ó. Como vai ficar? E galera, eu tô fazendo na escola Luiz Leitão. Ele não sabe qual é a escola. Pessoal, é a escola onde eu e o Ardo estudamos. O Mas Chaves. tem uns deles que sabem. Podem saber. Aí coloca aqui, ó. Acende isso aqui, ó. Pronto, aí tá feita a lareira. Não totalmente feita. Aí você vem aqui, ó. Você coloca assim, ó. Né? Aí coloca aqui, ó. Tá tudo pegando fogo. Eu sabia que não era pra ter colocado essas madeiras. Deixa eu quebrar aqui. Quebra. Colocar. Pronto. Agora só dessa vez eu coloco aqui pedra. Aí vocês vêm aqui, ó. Colocam um aqui e outro aqui, ó. Fica graças. Aí você vem aqui, ó. Quebra. Aí, ó. Não. Vai quebrar tudo bem, vai pegar fogo. Coloca aqui. E aqui, ó. Vai ficar bem maneirinho. Olha aí como é que fica. Quem gostou, deixa o seu like. Quem não gostou, não deixa. E vai ser bem legal. Vocês só podem também vir aqui, ó, pessoal. Você gostou, né? Coloca assim, ó. Vai fazer a sua casa, ó, do tamanho que você quiser. Faça a sua casa aí, ó. Só tô colocando aqui, ó, na parede. Olhem toda a playlist de construções extraordinárias. Tá pegando fogo sim. Mas só vai quebrar e colocar aqui, ó. Vai ficar legal. Tá aí, ó. Valeu mesmo aí quem viu esse vídeo. Vai ficar muito zoeira. Se vocês fizerem isso aqui na sua casa, vai ficar bem legal. Pra pegar fogo de madeira? Mas também pode fazer isso, ó. Pra também não pegar fogo, vocês pegam aqui, ó. Aumenta. Coloca aqui, ó. Pode ir aumentando aqui, ó. Levanta também. Aí, ó. Aqui pode ser também um estante. Você pode fazer se a sua casa for grande, né? Você coloca tipo um tetozinho muito pequeno assim pra fazer a estante, ó. E a estante fica pica em cima da lareira. Bem legalzinho, bem maneirinho. Legal.
full authentic, vai ficar bem maneirinho. Aí, ó. Aí a sua lareira fica escondida. Fica só um pouco do ferro. Só um pouquinho do ferro. Então, vai ficar bem maneirinho. Eu coloquei aqui uns bichosos aqui. Vou colocar aqui. E eu tô gravando. Agora deixa eu só quebrar aqui, ó. Aqui só foi um molde. Um molde assim. Só pra dizer pra vocês como é que pode ficar. Vocês podem colocar de outro jeito. Ai, meu Deus. Vocês podem colocar de outro jeito. Personalizar ela. Tô inteiro. Tô usando ela aqui na versão .14. Versão 0.14. Eu tenho também a 0.14.1. Eu tô usando ela aqui, pronto. Ó, proteção aqui também. Não. Eu choro. Então, vai ficar bem legal, ó. Sua construção, ó, vendo de longe, de perto, de tudo enquanto. Pelo menos aqui, ó, não vai ter, assim, uma maldita parte, assim, do seu pequeno animal poder entrar aqui. Então, vai ficar bem facinho. Valeu mesmo aí quem tem assistido esse vídeo, vai ficar bem legal. Vou colocar aí na playlist de construções extraordinárias que não pegam fogo, acho eu. Se você fizer errado, talvez possa pegar fogo, talvez. Não vai ficar tão... Mas fica, né? Quem disse que não foi legal assim, ó. Vai ver se vocês também tiram essa parte aqui, ó, que eu tô colocando aqui, né, ó. Tiram isso tudo e colocam cabeças, né? Fica bem legal. Então, valeu mesmo, pessoal. Se vocês quiserem, deixa o seu like. Se vocês quiserem que eu continue com essa série aqui, valeu mesmo. Falou!